Chuveiro elétrico da Lorenzetti Ultra. O defeito dele é com barulho muito alto, como se fosse um barulho de curto. Bum. Peguei aqui para analisar ele. Nós vamos ver aqui, vamos procurar ver o que é que está acontecendo. Ele é de 5.500 watts, como você está vendo aqui, ó. Então vamos ver o que foi que aconteceu.